Espaço. Fala galera do canal Música e Acessibilidade, esse já é o terceiro vídeo de vozes. E como vocês sabem, o nosso NVDA, que é o leitor de tela que nós mais usamos, usamos ainda alguns o JAWS, mas nós usamos o NVDA muito mais. Ele atualizou para uma versão chamada NVDA 2019.3. E essa versão, ela ficou sem alguns add-ons, e um deles são os add-ons de vozes, né? Quando tinha versão beta, não se conseguia instalar o Eloquence só através de uma manobra para poder ter o Eloquence ali funcionando na versão beta do NVDA 19.3. Mas hoje eu venho aqui disponibilizar um pacotão com algumas vozes, elas melhoradas, elas já em configuração de Python 3, para o NVDA 2019.3 e qualquer outra versão consequente. Vamos olhar aqui o que tem na pasta. BL. Pontos. Texto. Aqui no F, Arquivos. dois B. Modo de pontos. exibição de P. Programas 11. Vamos aqui, achar aqui, ó. Vim por Curitiba, Fernanda, 22. Vim Brasília por Curitiba, V. Virtual Record, V. Voz Letícia, 40, V. Voz Raquel, Praia, V. Voz Ricardo, Piaz, V. Vozes 46 de 115, V. Vozes Adão, Felipe e Fernanda. Aqui, ó. Essa pasta aqui, ó. Vozes Adão, Felipe e Fernanda, Luciana, Raquel, IBM, Loquense, Letícia, Praia, V. De Apton. Opa. Vozes Adão, Felipe e Fernanda, Luciana, Raquel, IBM, Loquense, Letícia, Praia, V. De Apton, 340. Já tá em Exibição de. Python 3, certo? O que que eu tenho aqui? Blind é o Inet PTB Felipe Premium Lang 1 de 8, tipo, Eu pacote de tenho complemento. o Felipe em addon. Blind é o Inet PTB Fernanda Premium Lang 2 de 8, Blind é o Inet PTB Fernanda Premium Lang, tipo, pacote de. Fernanda. Blind é o Inet PTB Luciana Premium Lang 3 A de 8, tipo, pacote de Luciana. complemento do NVDA tamanho. Blind é o Inet Vocalizer Expressive 2 Biver 2020.02.27 fixed. O drive do Vocalizer. Eloquence IBM TTS 19.10B215 de 8, tipo. O Eloquence IBM TTS. Letícia F123 19.8 de 3 NVDA 6 de 8, tipo. A Letícia F123 em addon. Vocalizer Biver 2.1.07 de 8, tipo, pacote de complemento do Vocalizer NVDA tamanho Drive 2,16. Vocalizer Voice Raquel 8 de 8, para Raquel tipo, e pacote a de. voz da Raquel. Então, são esse pacote de voz que eu tenho para disponibilizar para vocês aqui. Espero que vocês gostem. Se inscrevam no canal. O link das vozes vão estar na descrição. E eu gostaria muito que vocês compartilhassem esse conteúdo, porque tem muito deficiente visual aí que não tem essas vozes para usar. Ok? Um grande abraço!